Muito bom dia, galera. Bom dia, meus amigos, meus seguidores, as pessoas que estão gostando do meu trabalho, dos meus vídeos de pesca, de natureza e também de pássaros. Eu queria passar uma informação para vocês. Eu sempre fui e continuo sendo um bom divulgador de vários produtos. Trabalhei muito com isso na Rex Lubrificantes, era um divulgador muito grande lá, de aditivos especiais para carros. Trabalhei 3 vezes no Salão do Automóvel, isso antes de me aposentar. Hoje sou um pescador esportivo que eu amo a natureza, os pássaros, os peixes, e faço isso com muito gosto. Algumas pessoas de algumas empresas, que são pequenas, me procuraram para divulgar uma massa, uma vara de pescar, uma linha, anzóis. Isso eu faço com muita categoria. Se alguma empresa, algum de vocês estiver interessado que eu faça as divulgações dos seus produtos, só entrar em contato comigo no WhatsApp, no meu fone 119 6908 9950. Eu faço pescarias aqui no Lago Nativo, aqui em Alphaville Privado, onde eu faço as divulgações de produtos que passam para mim, conversam comigo, a gente acerta os valores e eu faço esse trabalho com muito carinho. Eu amo divulgar produtos, sempre fui assim desde garoto. Aqui o Salvador Pesca Bruta. Se tiver alguma empresa que, se gostar do meu trabalho, eu faço essa divulgação, faço a gravação e coloco no YouTube, Kawaii, no TikTok, no Instagram, onde eu já tenho muita gente me seguindo. Eu, com meus 79 anos de idade, tenho essa atividade nos momentos que eu estou livre. Antes de pegar as meninas na escola, vou para o Mackenzie, levo outros meninos para natação, outro para uma terapia, um trabalho que eu faço com muito carinho aqui em Alphaville. Que nem amanhã. Amanhã, na parte da manhã, até 1h da tarde, estou livre. Vou sair daqui do meu apartamento às 5h30 da manhã, já estou no pesqueiro, rapidinho, que é o Lago Nativo, fazendo as minhas divulgações. Amanhã vou divulgar uma massa nova, de uma empresa que me forneceu, e eu vou divulgar para eles, vou falar amanhã da massa. Então, quem se interessar de produtos relacionados à pesca, entre em contato comigo nesse telefone que eu passei, que é o 119 6908 9950, Salvador Pesca Bruta, caçador de aventuras, tá bom? E muito obrigado a todos vocês que estão me seguindo, me ajudando, curtindo meus vídeos. Cliquem lá, curtem no Kawaii, curtem no YouTube, no TikTok, no Instagram. Eu amo o que faço. Me ajudem lá a crescer cada vez mais, tá bom? Aguardo a resposta de alguma empresa ou de alguém que queira entrar em contato comigo, pronto para divulgar. Um grande abraço, uma excelente quarta-feira para todos vocês. Um abraço bem apertado aqui do Salvador Pesca Bruta. Até mais, pessoal.